Ok, pessoal, vamos fazer agora o nosso relatório de clientes. Esse aqui vai ser um pouquinho mais complicado, porque tem mais campos, né? Então, vamos lá no File, New, Outros. Vamos nos basear, então, neste relatório de Bayer. Tá ok? Vamos, então, salvar ele como URL cliente. Opa! URL cliente. Tá ok? Então, já vamos colocar, então, aqui. Relatório de clientes. Tá ok? No name aqui já vamos pôr também FRM Real Cliente, né? Tá ok? Aqui vamos pôr então aqui relatório de clientes. Agora nós temos que pegar esse componente Quick Report aqui e colocarmos dentro, selecionarmos então com a nossa tabela de cliente. Tá ok? Por causa do template, então vejam que ele manteve o Byron, né? Então agora nós precisamos pegar agora esse aqui, ligar então com o cliente. E vamos pegar então o campo código do cliente, clique código. Aqui então vai ser então a tabela de cliente. Vamos pegar então agora o cli nome do cliente. Tá ok? Vamos dar um F12 aqui. Vamos lá no código fonte lá embaixo. É dmdados.tbl cliente, né? Cliente. Para abrir, para fechar. Claro que eu ainda não terminei, são todos os dados. Vamos deixar isso aqui funcionando, depois a gente termina. Vamos fazer chamar ele então aqui no principal. Então vamos pôr aqui mais um item aqui, relatório de clientes. Tá certo? Então vamos fechar aqui, relatório clientes. Tá, vamos aqui no menu File Use Unit. Dizer que a gente vai estar relacionando com o cliente. Então vamos pegar aqui FRM real cliente ponto, opa, alguma coisa assim. FRM real cliente ponto quickwrap1 ponto preview. Tá? Vamos agora executar essa nossa aplicação aqui. Deverá então rodar o nosso programinha de aqui de clientes. Então, relatório, clientes. Ah, não tenho nenhum cliente cadastrado, né? Vejam aqui, pessoal, que clientes, em vídeo aula anterior a gente excluiu, né, alguns clientes, então não tenho nenhum cadastrado. Tá ok? Vamos cadastrar um rapidinho aqui, vamos dar um novo registro aqui. Cliente Neri, endereço 1, só para. Teste aqui, complemento, bairro 1, cidade 1, CEP, data de cadastro. Ah, pessoal, depois eu vou mostrar para vocês como fazer para colocar a data automática aqui. Tá ok? Vamos ver, 12 do 12 de 2002. Mais alguma coisa aqui? Colocamos o RG, tá? Vamos selecionar então a foto do cliente. Vamos pegar aqui o Neri aqui. Selecionamos ele, vamos gravar para ver se está funcionando. Gravou. Vamos fechar agora isso aqui e vamos ir no relatório de clientes. Opa, não apareceu ainda. Tá? Então a gente tem que ver o que que aconteceu então. Por que que não apareceu ele? Pessoal, ele não está aparecendo porque é o seguinte, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Vejo que quando eu abro clientes, quando eu fecho esse cliente aqui, ele fecha a minha tabela do banco, certo? Fechou todas as tabelas que a gente está usando aqui, que são tabelas de endereço, tá? Bairro, cidade, então tudo isso aqui ele fecha. Se lembram no evento onClose lá do formulário, ele fecha. Então se vier aqui nos relatórios de cargo, por exemplo, o cargo sim, porque o cargo está no funcionário.
Mas se eu abrir, por exemplo, aqui logradouro, ele já não aparece nada porque está fechado. Por quê? Porque é o seguinte, ó, pessoal. Porque esse formulário aqui, ó, Real Cidade, o Real Cliente, o Real Log, vamos aqui no Menu Projects, vão ver uma coisa aqui, ó. Vejo que eles são criados sempre a primeira vez, eles são criados esses formulários e eles permanecem aqui. Então eles somente são criados uma única vez. É por isso então que, claro, se você ir direto nele nos relatórios, que por exemplo, o relatório de logradouros, por exemplo, ele está aparecendo normal. No momento que tu abrir o clientes e fechar ele, que ele dá no evento close, ele vai fechar o logradouro, na hora de abrir aqui, vejo que ele já não aparece mais, está fechado. E esse aqui é só criado uma vez. Então, nas próximas aulas, então, eu vou mostrar para vocês como fazer para resolver esse pequeno probleminha. Valeu, pessoal. Até mais. Tchau.